Fala galera, beleza? Matrix BR na área e estamos com mais um vídeo do canal. Bom galera, esse jogo aqui se chama Cat Mario. Alguns youtubers já jogaram, por exemplo, o Patife já jogou também. Eu quero jogar isso aqui porque meu amigo me recomendou, o Arthur, da minha escola. Ele me falou pra mim tomar cuidado com esse jogo porque é troll, ele trola você. Então galera, isso aqui vai ser uma série até eu zerar esse jogo. Espero que vocês gostem, vamos começar. Tá bom, tem que matar esses bichos. Hã? Oxi! Tá bom. Putz, mano. Ai! Nossa, matei. Sou muito bom. Sou muito bom. Não, mano. Já percebi que isso aqui vai ser difícil. Eu já sei que tem aqui. Ai, que merda! Vamos aqui. Tá, não tô nem aí pra isso. Pegar a moedinha que vai que a gente usa isso aqui, né? Estranho, isso aqui não tem. Ó, tô esperto, vai tirando. Calma. O que isso faz? Hã? Tá bom, tá. Eu vou tentar ir por cima. Continuando, né? Eu vou tentar ir por cima, ver se nada me acerta. Ui! Eu já tô ficando com medo de jogar. Vou pegar esse cogumelo. Eu esqueci que esse negócio cai. Tá. Eu já sei alguns lugares que são trolls, né? Vamos tentar. Galera, essa série aqui vai ser bem legal. Fiquem atentos e aguardem os outros vídeos da série. Eu vou passar aqui de boa. Filho da mãe, véi. Que saco. Tá. Aqui tinha aquele bichinho. Ué? Tá bom. Galera, eu acabei de acordar. Eu tô me descabelando todo aqui. Eu tô, ó, que nem um Einstein. Vocês sabem quem é o Einstein, né? Ah, tá. Eu acho, né? Quê? Tá, não posso ficar parado. Pera aí, galera, já volto. Bom, galera, voltei aqui. Né, que o telefone tinha tocado, aí eu fui atender. Eu nem sei o que aquela mulher queria. Vai fazer o que? Ó, não posso ficar parado muito tempo. Calma. Ó. Caramba, velho. É difícil. Galera, eu tô usando esse negócio aqui. Mobile for Samsung. Eu acho que é assim que fala. Pra gravar a tela do meu celular. E eu não sei quanto tempo isso vai ficar gravando. É a minha primeira vez que eu tô usando isso. Ah, velho, eu confundi. Caraca, mano, morri só 17 vezes. Galera, quando eu conseguir passar disso aqui, eu volto. Ah, galera, eu tive uma ideia. Ó, ó, ó. Checkpoint! Aê, checkpoint, moleque! Oxi! Oxi! Nossa, que agressividade. De boa? De boa. Vamos pegar esse aqui. Filho da mãe. Ai.
Moeda, não deu pra pegar aqueles outros. Oxi! Ah, agora dá pra ser. Nossa, velho, caramba! Fiz nada pra você, cara. Se... Mata. Tá, vou tentar aqui. Não, Rafael, para de fazer isso, mano. Não. Galera, eu já volto. Mano, como é que eles conseguem passar ali? Eu não consigo. Sei lá. Eu, hein. Ó, calma. Vamos tentar descobrir alguma coisa aqui. Ah, foi aqui que a gente deu uma trolada. Ai, que filha da mãe, mano. Que cocô. Que bosta. Cadê aquela madeira? É isso, não sei se madeira, terra, pedra, sei lá que bosta é essa. Ó, tem que tomar cuidado com isso aqui já, a gente já percebeu, né? Nossa, nossa, sabia que tinha alguma coisa trollada aqui. Eu sabia. Onde pega? O que tinha que fazer mesmo? Agora. Ganhei, né? Caramba. Tô ficando profissional agora, já tô sacando tudo isso aqui. Ai, caramba, merda. Ué, dá pra quebrar a terra, não sabia. Que legal. Volta. Corre! Eu matei todos eles, como é que eles voltaram? Mata. Não, volta. Ah! Mano, tem que ter um jeito de passar isso aqui. Tem que ter um jeito, velho. Calma. Quando eu descobrir, eu volto. Galera, voltei aqui, né? Eu não sei ainda o que tem que fazer. Será que se eu pular, passar por cima disso e enganar a bomba, será que eu consigo? Não sei. Oh, caramba. É ruim que não dá pra voltar, né? Pula. Pula. Tem um modo de deixar rápido aqui, galera. Não sabia, não. Eu deixei de modo lerdo que deve ser difícil. Nossa, mano. Ai, é difícil. Galera, vou dar outra pausa aqui. Mano, eu tô chegando lá. Mas sem zoeira, esse jogo é muito difícil. E conseguir zerar esse jogo, me fala nos comentários. Tá? Porque bagulho é louco mesmo, que nem o Everson Zoe fala. Bagulho é louco mesmo. Eu não sei se ele fala assim, mas é mais ou menos. Ah, velho, não dá. Sério, velho. Ô, diacho. Ô, trem pesado, sou. Vai. Caramba, merda, bosta. Dá uma outra pausa aqui, merda. Tô chegando lá, galera. Essa parte que eu tenho medo, velho, de morrer. Pula. Não matei. Será que eu tinha que pular nesse negócio amarelo?
Será que se eu correr der um pulo, dá certo? Não, não dá. Ai, que cagão de bosta, velho! Galera, eu não tô conseguindo. Vai ficar pro próximo vídeo, talvez, se eu não conseguir, né? Infelizmente, tá difícil, tô falando sério. Não tô zoando. Tá muito difícil. Se eu morrer agora, ou se eu conseguir passar de fase, eu paro o vídeo. Ah, mata. Não sabia. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Meta de like, continuação, hein? 10 likes, hein? Vocês não conseguiram no próximo. Tô desafiando vocês, hein? Vocês não vão cumprir desafio, não? Vocês estão com medo, né? De cumprir desafio, né? Sabia. Já que agora a modinha é desafio, né? Mandar desafio. Desafio vocês a conseguirem deixar lá 10 likes ou passar de 10. Duvido. Aí se conseguir vai ter um vídeo bônus. Super da hora. E eu vou morrer aqui rapidinho, só pra vocês verem como é que se morre. Muito fácil. É assim que se morre fácil no jogo, beleza? No próximo vídeo eu vou... Já tá na final isso aqui. Vou estar na outra fase, né? E no começo eu vou terminar isso aqui e vou pra outra. Mano, é difícil pra caramba esse jogo. Não tem como, não tem. Espero que vocês tenham gostado e tchau!